Oi galera, hoje eu tô aqui pra mostrar minha coleção de slime. Não é minha coleção de slimes. Eu ia mostrar, né? Mas aí minha filha me deu esse presentinho aqui, gente. Eu não sei se é da loja dela, que ela não me disse se era da loja, mas tudo bem. Gente, eu ganhei esse chifrinho com ela. Lindo e maravilhoso. É muito lindo, galera. Vou até tirar ele aqui porque é slime do que eu tô falando. Sim, gente, 3 slimes que ela me mandou. Em primeiro lugar, como eu estava fazendo 9 anos, gente, eu lembro muito bem, olha. Minha velhinha, linda e maravilhosa, de 9 anos. 9 anos linda, olha, gente, o chifrinho. Coisa mais detalhada. Ela tá em cima desse negócio aqui. Ela tem umas florzinhas aqui, gente, é muito lindo. E aqui atrás é normal, né? Agora, ela me mandou. Gente, eu só tirando as coisas aqui da sacola, né? Aí ela me mandou esse unicórnio. Olha, que lindo. Ela disse que é pra apoiar não, é pra colocar slime aqui pra não sujar. E ela também me mandou mais outro, que é esse aqui, olha, gente, pra colocar, sei lá, alguma coisa que não suja, é pra não sujar. Gente, é lindo. As coisas, né? E agora, os negocinhos pra colocar as slimes. Esse aqui é pra colocar o carbonato de soja lubrificado, que eu saiba, né? E esse aqui é um copinho, não sei o que é. Mas esses baldinhos aqui eu tenho certeza que é pra colocar slime. Eu não disse isso tudo, tá? Eu vou começar por essa slime. Ok. Vou começar por essa aqui. Eu não sei se ela é legal, se ela é chata. Mas olha, gente, já é bom. Gente, ela disse se não melhorar é pra colocar... é pra colocar como é que é o nome? Sabonete líquido da Lux. Ela também me mandou, gente, só que não nessa sacola. Que ela me mandou duas. Olha, gente, que lindo esse slime. Ai, eu amo esses slimes. Tem um pouquinho de glitter. Amei, gente. É muito lindinho. Ele é branco, gente, porque ela sabe que eu amo branco, gente. E preto também. Então ela mandou slime preta. Ela só mandou branca, eu acho. Porque ela disse que a minha cor favorita é muito, muito, muito branco. Porque o branco tem em todo lugar. Tá vendo? O branco tem em algum lugar. Se não tem, tem o amarelo representando. Ai, gente, a minha outra slime. Ai, tem esse... Ah, eu já mostrei. Eu achei que eu não tinha mostrado. Gente, eu quero deixar uma pro final. Mas eu não vou botar porque eu amo essa slime aqui. Que já tá... Ela disse que a slime azul é diferente. Então eu vou amar. Então já que eu amo, eu não sei qual eu vou abrir primeiro. Eu acho que eu vou abrir essa. Porque tem que deixar melhor pro final, né? Essa daqui eu gosto bastante dela. Pelo que a minha prima disse. Eu gosto bastante dela mesmo, olha. Olha, gente, ela tá cheia de glitter. Não sei se vocês estão vendo. Gente, você fala assim, é porque ela não manda essas slimes pequenas em vez de mandar grande. Gente, porque eu odeio slime grande. Não odiar, eu gosto mais de pequena. Nossa, eu já tô exagerando, galera. Gente, mas é muito gostoso. Essa daqui, ela demora bastante pra quebrar. Ela é muito legal. Mas eu vou deixar ela aqui e eu quero mostrar a coisa. Gente, ela é cheia de glitter. Gente, ela é cheia de glitter. E, gente, eu tô apoiando aqui muito. Tô gostando disso aqui, né? Também dá pra colocar um pedacinho da slime aqui, né? Muito lindo, né? Eu ia falar outra coisa, só que eu não vou falar. Não, é que na verdade eu esqueci. Ai, ai, minha festinha. Eu amei a festa. Agora, aqui é a slime que ela disse que eu amo de verdade. Uou. Ai, gente, ela é muito mole. Só de tocar assim, ó. Gente, ela é muito mole. Uau, ela nem saiu toda, de tão mole que ela é. Gente, olha, ela é muito mole, ela parece líquida. Se espalhar assim, parece que é, ó. Gente do céu, é muito linda. Gente, eu vou parar aqui um pouco, tá? Gente do céu, olha isso aqui. Uau!
essa estica demais, galera. Gente, essa estica demais. Eu amei ela. Vou guardar aqui. Porque senão depois alguém surta aqui na minha casa, né? Porque alguém surta aqui, né? É porque faz muita bagunça slime, né? Gente, eu vou falar a verdade. Essa daqui de glitter, eu já tinha feito. Só que ela disse que não ia me dar. Ela fez uma surpresa, né? Ai, caiu aqui o negócio. Caiu. Olha, gente. É muito gostoso. Então, gente, eu tô aqui com as minhas slimes. Ela disse que é a que eu mais gosto. É a que eu mais gosto. Então, as slimes que eu mais gosto são essas aqui. Então foram essas 3 slimes. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tchau!